Oi, gente, iniciando mais um vídeo aqui para o canal, sejam todos bem-vindos. Hoje eu vou estar compartilhando com vocês o nosso dia aqui na roça. Estamos então comemorando a Sexta-feira Santa e aqui na roça nós temos a tradição de toda a época desse ano nós fazermos então aqui os tradicionais bolos para a nossa Sexta-feira Santa. Estou gravando esse vídeo aqui hoje, quinta-feira, e vou estar compartilhando com vocês essa nossa tradição que temos aqui. Hoje a mãe e a Adelaide, elas vão estar preparando aqui alguns bolos tradicional aqui da roça. A Adelaide também vai estar preparando o pão e eu vou estar mostrando para vocês. Vai ser tudo assado aqui no nosso fogo caipira. Então eu quero convidar vocês a acompanhar o vídeo. Se gostarem desse conteúdo, deixa o like que é muito importante. Compartilhe o vídeo para que mais pessoas conheçam aqui o canal. E se você é novo passando por aqui, eu convido você que se inscreva para acompanhar aqui os nossos vídeos. Então vamos lá acompanhar o nosso dia aqui, a nossa tradição. O forninho, então a mãe já colocou aqui fogo cedo, porque esses fornos caipira, ele tem que pegar uma temperatura boa para a gente estar assando então aqui os nossos bolos, as nossas roscas. Aí já tá aqui praticamente todo cheio de brasa. Depois a mãe vai colocar essas brasas bem lá pro final dele, dar uma limpada aqui para tirar a cinza e em seguida colocar aqui os bolos para estar assando, ó. E esses forno caipira aqui é muito bom. Rapidinho a gente assa aqui as coisas que a gente faz aqui. É muito bom. Forninho aqui. Então a mãe já está aqui, gente. A mãe. Oi, bom dia, pessoal. Aqui estou eu. Eu e a massa. Vou fazer um bolinho de polpa. Tradicional bolinho de polpa, de massa de polpa de mandioca. Aí Então, aqui já tô com a massa. Aqui vou botar o coco, o açúcar e a manteiga. E depois vem aqui com um pouquinho de cravinho da Índia. Vou botar aqui dentro também, cozinho. E aí, pode ter mais? Um pouco de sal, né? Sal de pra matar aqui o gostinho do açúcar, né, cara? Como a gente também tem aqui o coco licuri, Foi que a Carla trouxe ainda da Bahia. a Eu mãe guardei, aí eu vou botar aqui dentro. o bolo de polpa. Aí eu também tenho aqui o coco da O praia. nosso coco aqui da região. O leite de coco já tinha batido aqui com a manteiga, né? Agora, Carla, eu vou lavar minha mão e vou. Amassar, né? Esse bolo ele tem que ser amassado, que é para pegar a textura boa. Então a massa tá pronta aqui, ó. A mãe vai agora dar uma amassada nela aqui. Aqui então tem a massa, né, da mandioca, coco licuri, coco da praia, açúcar, Manteiga. manteiga, cravo da Índia. Açúcar, né? Já falou, né? E agora eu venho assim. Dá uma amassadinha aqui. Aí ali em cima a mãe já deixou tudo preparado, as formas que ela vai estar utilizando, os ingredientes. E a mãe vai estar assando na forma de alumínio, só que com a folha da bananeira. Não é, mãe? Tem que É. ser. Aqui é o tradicional. É a tradição da Semana Santa. É bolo de milho e bolo de polpa, né? Primeiro a gente fazia sorvejo lá na farinhada. Mas hoje em dia, farinhada nessa época, não tem. Polpa aqui é porque eu arranquei a mandioca e botei de molho, fiz um balde para descer. E aí, a tradição, né, mãe? Desde de sempre na roça, aqui é uma tradição. A tradição, gente, ela já vem bem lá de trás, os nossos avós, bisavós. E hoje ainda a gente, graças a Deus, leva essa cultura. Aí tá aqui, viu? Não tem aqui as coisas.
vez de eu botar só aqui na cor, eu vou botar aqui a farinha da bananeira. Pra ficar melhor. Não é nos fornos lá das farinhas, mas é aqui. Aqui também, bem cheio. Vou mostrar aqui, mãe, como foi que ficou. Olha só, gente. Então, ficou assim, ó. Mãe colocou ali dentro da forma, colocou a palha da bananeira e aí ela vai forrando e cobrindo ali, ó, pra assar bem completinho. Então, ó, mostra aqui, mãe, como foi que ficou. Ficou assim, deu duas formas. Agora a mãe vai colocar lá no forno, porque eles são os que mais demoram, né, mãe, de assar? Aí a mãe já colocou as brasas lá pro finalzinho. Agora ela vai fechar o suspiro lá do forno. Os bolinhos já estão aí e vai ficar aí um tempinho assando. Enquanto isso, ela já vai preparar os outros bolos ali, ó. Coloca um calço. Pois tá aí. Então, a primeira etapa já foi concluída aqui. Agora não sei, cadê aquela tampa? A tampinha, né? Tem que fechar. Mas vai buscar ali a tampinha pra colocar aqui, ó. Então, vai ficar aqui. E vamos dar início ali a outra etapa. Os bolos de polpa, então, gente, já ficaram prontos aqui, ó. A mãe já terminou aqui de assar. E eles ficaram bem tostadinhos. Nós gostamos que eles fiquem assim. Quanto mais dourado, melhor. Ó. Aí a mãe tá deixando aqui em cima dessa pedra para ir esfriando aqui mesmo no ar livre. Vou cobrir aqui para ele ficar esfriando aqui no ar livre mesmo. A mãe já colocou novamente lenha ali no forno para em seguida tá assando o restante dos bolos. Aí a Adelaide também logo mais vai trazer os pães para tá assando aqui. Mãe agora tá aqui fazendo bolo de goma, não é, mãe? É, assim vai. Tá aqui a massa, coco. E aqui eu vou botar aqui dentro das forminhas. Mãe vai colocar em três forminhas dessas aqui, ó. Redondinha. É. Aqui já tá chovendo. Começou uma chuva aqui. E o forno é ali na. Ali no tempo, né, cara? Uhum. E aí pra gente ir pra lá. Assim, tá parada a chuva. E aí, aqui estamos nós, trabalhando, com a graça de Deus. Então, alguns bolos já ficaram prontos. É, hoje eu estou fazendo um bolinho de cuba e um bolinho aqui de goma. Né? É. E esse aqui é o tradicional que não pode faltar: o bolo de goma, conhecido também como rosca. Queijo, né? É. E aí dá tudo certo. Óleo de coco, rabotei. Parei aqui. Cada um tem uma forma de preparar, né? É. O meu é assim. Aqui. Botar aqui e aí arruma. Arruma depois, né? É meio duro mesmo. Porque a massa tem que ficar assim mesmo, nessa a textura. A gente fazia assim, que era um jeito que era rodada na mesa, né? Mas hoje em dia eu aprendi a fazer desse jeito, eu acho mais fácil. Então, a goma, a vasilha, a água quente e o leite. Escalda, né? Depois a gente faz outras coisas. Não.
Aí tem as formas, né? Pra ele fazer. Agora é só levar pro forno. Já estão prontas aqui então, ó. Ficaram assim, ó. Só vai passar, né? Três bolos de goma. Agora o que vai estar assando aqui é os tradicional, né, mãe? Bolo de goma. Ó aqui, gente, ó. Então o forno tá numa temperatura boa. É, mas vou tirar aqui um pauzinho que tá meio chateado. Pronto. Aí vai. Cadê a outra? Tá aqui. Agora é só assar. Fechando o suspiro, né? Pronto. Tá chovendo, aí eu imaginando que aqui tem que botar mais lenha ali no fogão, pra quando precisa trazer pra cá, pra botar. Pra acender, porque não é só uma fornada de coisa que dá pra acender, essas coisas. E ainda tem os pães. É. Vai ser a tarde toda aqui assando um bolo por aqui. É. Então eu estou aqui com a Adelaide, gente. Tá aqui a Adelaide. Adelaide. Oi, gente. Boa tarde, né? Boa noite ou bom dia. Hoje, agora eu vou dar continuidade nas minhas coisas, que eu já fiz as delas, né? E o forno lá é pequeno, não dá pra nós dois fazer, botar tudo de uma vez só, né? Aí, primeiramente, nós temos que agradecer no dia de hoje a Deus por nós estar vivos, né? E aqui com o sol e fazendo nossas coisas mais um ano, que Deus dê muitos e muitos anos pra nós pra frente. Que nós todos nós temos esse costume de fazer nossas coisas dia de hoje, né? É. Pra dia de amanhã. Aí vem parente da gente pra tomar o café com a gente, às vezes almoçar, né? A mãe vem hoje pra cá, acho que ela vem, vai voltar só domingo. Então a Adelaide, gente, ela vai fazer aqui o tradicional pão. É. Não é, Adelaide? Ela aprendeu a fazer o pão. Receita da sogra. Olha só. E ela vai iniciar ali, ela olha. Tem anotado, né, no caderninho ali. Eu peguei da Silva. Vou botar aqui um copo desse daqui de óleo. Copo americano, né, Adelaide? É. 3 de água. Será que é esse aqui novo? Como tá aí? Esse daqui não quer sair, não. Fica um pão muito, muito bom, viu, gente? Fica, viu? Bem gostoso. Oi. Três copos de água. Vou pegar aqui o açúcar. O açúcar é 10 colheres. E 10. Daqui é com um pacote e meio, essa receita de massa, né? Um pacote e meio de massa de trigo. É, de trigo sem fermento. E o fermento é pra pão, tá vendo? Pô. Olha só, olha aqui as 10 colheres. Agora o ovo. São quantos, Adelaide? É só um ovo, como o ovo é que tá das galinhas. Aqui eu nem vou quebrar dentro da vasilha, porque eu já sei que tá bom. Ovo novo. É. Um ovo. Posso ver aqui. Uma colherinha. Aí o leite, copo de leite. Leite líquido. É. Aproveitar que ela vai fazer e aí a gente já passa também a receita certinha aqui. É. Um copo de leite.
Por último, a Adelaide vai acrescentar uma colher de sal, né? É. Não muito cheia, ó. Não. Ó. Pronto. E o fermento. Já coloco tudo pra bater junto. É, eu vou botar pra bater junto. E tudo é... Na temperatura ambiente, né? É. Nada é botado... O ali. Fermento que a Adelaide usa, gente, é esse fermento biológico, né? Próprio papão, ó. Uhum. Quantas colheres? Vou botar duas. Duas colheres, pronto. E agora é só bater ali. Cadê o líquido todo aqui? Já bateu tudo ali. Já, tá aqui o líquido aqui. Aí eu boto aqui na bacia. Tá massa. Então, é 1,5 kg pra esse de farinha de trigo, ó. Sem fermento. Voltando mexendo, mexer os poucos, né? Quando der pra mexer mais com a colher, aí tem que ser com a mão. A mão tá limpa, lá vem, lavar. E também tem que cessar a massa, né? É, tem que sovar bem a massa pra poder voltar pra crescer. Aí quando cresce, a gente vem de novo. Aí tem que tirar o ar dela todo, né? Depois é que vai modelar, fazer o modelo do pão. E também vai coco, viu, gente? Por o final. Recheio, né? Bota coco, né? É. Vai mexendo. Ok. Adelaide, então, colocou aqui, ó, gente, 1,5 kg de farinha. Aí ela higienizou aqui a mesa e agora ela vai trabalhar aqui com as mãos, né, Adelaide? É, preciso, né, de trabalhar aqui, que é pra sovar bem a massa, pra ficar bem, coisadinho, né? Uhum. A massa. Então ela vai sovando aqui e depois de sovado vai colocar pra descansar. Quando ela for enrolar os pães, aí... A gente mostra aqui. Demais, né? É. E a madrinha tá aqui, ó. Diga oi, madrinha. Oi. E a Benilda fazendo também, né? Benilda, os pães. A gente tá só olhando. É, pra aprender a receita. Também. É assim, já já nós vamos tá assando aqui também no forno os bolos aqui da madrinha. Bolo de trigo. Pois é isso. Depois de 30 minutos descansando, olha só como foi que ficou a massa, gente, ó. Cresceu bem, né? Uhum. Agora tem que tirar o ar dela de novo. Bota ela aqui. Então tem que cessar mais uma vez, né, Adelaide? Tem que tirar o ar dela, né? Aí depois que a gente pegar e fazer de novo a forma do pão, aí tem que botar pra ele descansar de novo, pra crescer. Aí depois a gente bota no forno, né? Uhum. Tem todo um procedimento. É. Mas é bom demais pra gente tá... Tomando café, né, com pão. É, a sim. Gente sabe como é que ele é feito, né? E a gente mesmo que faz. É bom demais. Só gratidão a Deus. Por mais uma conquista, né? Poder fazer o pão. O pão é o alimento mais, assim, principal, né? É. Na vida. A gente... O pão, quando a gente se refere de pão, é... O alimento em modo em geral, começando, né? Começando do café até o jantar, né? Uhum. Para eu fazer as porçãozinhas. Primeiro a Adelaide faz as porções e depois ela faz o formato. Aí pode fazer no formato que a pessoa preferir. Porque aqui nós temos a balança... Tem, mas nós não temos o costume de usar, né? Aquela balancinha de pesar. Uhum. O pão ficar tudo do mesmo tamanho. A gente pode deixar também a massa muito seca. Tem que ficar com as 3 pão ou mais. Então, depois de separar daqui as massinhas, aí a Adelaide vem com esse rolo, né? Rolo aí de madeira e vai abrindo ali. Vou abrir a massa.
Aí essa massa também, se a pessoa preferir assim, tiver queijo, presunto, coco, né? É, dá para acrescentar. Dá para rechear com o que a pessoa quiser, né? Eu acho que essa massa aqui, Carlinha, se a gente também até quiser fazer pizza também, eu acho que dá para fazer, sabe? Fica muito boa. Uhum. Depois um dia nós vamos experimentar ainda, né? É, sim. Hoje é porque não deu certo nós comprar o presunto para nós fazer um pão recheado, viu? É. Que aí depois desse processo aqui, ele ainda tem que descansar um pouco. Descansar pra ele inchar, que aqui nós também inchar, né? Crescer a massa que é pra poder botar pra assar. É. Lembrando aqui, é quando eu ia enrolar na raça, porque a Silveira aqui é craque, né? E eu sou estudante ainda. Aprendendo. Agora vai ser a segunda vez que eu tô fazendo só, que ela não tá me ajudando. E não botar aqui que pulou bem aqui. Pegou a receita e foi tentar fazer foi. Só, né, Deu certo. Eu boto um coco e boto o chocolate. Ó, deixa eu mostrar aqui de pertinho dela aí, ó. Então tá aqui, gente, ó. A Delade colocou coco ralado e um pouco de chocolate pra ficar assim um sabor diferente, né? Uhum. Deixa eu enrolar. Botar bem na forma. Agora é só enrolando ali com muita paciência. Pronto, primeiro já está. Eu vou só enrolar, botar aqui, enrolar um pouco, não abre, que às vezes tem que não curar bem. Pronto. E agora é só colocar na forma. Bem rindo. Ai, ai, vou botar aqui. Mostra aqui, Delade, a forma. Então, a forma, Delade, só coloca um pouquinho de farinha de trigo, né? Pra untar ela só com farinha de trigo. E é muito gratificante, né, Delade? Não é? Olha aí, ó. Maravilhoso. E faz esse procedimento em todos. E vai deixar descansar ali. É, quando descansar, que não é que eu botar no forno aí que mostra, é, né, Carlinhos? É. Eu vou tá tirando, então, aqui, ó, os bolos de goma, que já estão prontos. Esse aqui dá forma maior e tem os dois pequenininhos. Aí a gente usa aqui esse apoiozinho aqui, ó, pra tá puxando a forminha, porque a temperatura aqui é muito quente, ó. E o que for dando pra me mostrar, gente, eu tô mostrando aqui, ó, que a gente tá bem corrido aqui, preparando aqui os nossos bolos pra gente terminar um pouco cedo. Olha aí que maravilha. Então os três já estão assadinhos aqui. A tapioca já está quase pronta também, viu, mãe? Tapioca. Então já finalizou aqui a mãe. Não foi, mãe? Finalizou. Graças a Deus. A Adelaide está ali também. Olha a tapioca. No bolinho. Ela fica com os desenhos, né, Carla? Aham. Uhum. Só tá faltando os pão na Adelaide ser assado.
a gente deixou por último. E esse aqui é o bolinho de fubá, tá? Que é o primeiro que eu tava fazendo, né? Uhum. Aí tá aqui o resultado. Eu gosto de e depois de molho do açúcar na barriga. Aí, ó. Foi. Aí, ó, eu cortei um pouquinho que a carro da Bahia no liquidificador dela já ficou bem roxinho, ó. Que foi o licuri, né? Então deixa eu mostrar aqui pra vocês de perto como foi que ficou então, gente, ó. Aqui então é o nosso tradicional bolo de fubá. Na folha da bananeira. Na folha da bananeira. Esse é o bolo cascão de milho. Ó, já tá cortado assim porque já foi tirado, né? Ninguém resistiu. É. E aqui tá os bolos de goma, os três que a mãe fez aqui, ó. É. Aqui é a tapioca que ela fez nessa forminha. É. E essa daqui é a tapioca da Adelaide. Adelaide. Aí ali no disco tem mais um pouquinho de massa que tinha sobrado. A da mãe tá fazendo um beijozinho ali. É. Deixa mesmo aqui. É, só de fubá. Esse daí tá sendo no disco de arado. É. Enquanto isso, o forno lá, ó, tá com fogo pra assar então aí o... chuva. É. Pra assar os pão da Adelaide. E... começou a chover, tá até forte aqui a chuva. E parar, né? Vai dar pra sentar o pão, né? É. Pois é, e a gente agradece, né, mãe? A Deus por mais uma Semana Santa junto, por mais uma tradição. E a gente só é muito grato. Graças a Deus. E todos também têm, né? É. Aqui amanhã também o pão de cada dia que nem nós temos, né? E aí estamos aqui. Graças a Deus. Muito obrigado, Senhor. Esse foi a nossa benfeitoria, né? Aqui que nós tomamos amanhã. O nosso café da manhã, né? Esse bolinho para nós. E para chegar, né? Na hora do café, né? Na hora de chegar aqui, tinha tomado café, come também. Inclusive o bolo de milho, né, mas já chegou, né? É, chegou uns amigos aqui. A gente já serviu ali o bolo de milho com suco e aqui é a tradição nossa. E é muito bom a gente poder fazer, poder compartilhar. Olha aí. Pois é, gente. Aí agora a gente só vai aguardar aqui a Adelaide assar os pão dela e mostrar para vocês. Aí esse daqui então foi os nossos bolos de goma, bolo de fubá, bolo cascão de milho e a tapioca da nossa... para nossa Sexta-feira Santa, para a gente tomar o nosso café da manhã e partilhar também. Pois é isso aí. Aí já a gente mostra ali, né, mãe? É. Depois do descanso, cresceram aqui, gente, ó. E olha como foi que ficou bonito os fãs aqui da Adelaide, ó. Deu 4, né, Adelaide? Deu 7, né? 7 pães no total, ó. Foi, agora eu vou pincelar com... eu boto aqui a gema do ovo e boto um pouco de leite. Agora eu vou pincelar pra botar lá no forno pra assar. Pra ficar brilhoso, né, Adelaide, em cima? É. Pra dar uma pra ficar mais... vai que nem mais corado, né? Então... compensa muito, gente, fazer essa receita aqui, porque, ó, 1,5 kg. É. Tá 7 pão, e se a gente fizer menor, carne, ainda dá mais pão, né? É. E aí, e eles são gostosos, não são como aqueles que a gente compra aqui na padaria, né? Que parece que só tem só o sal e a água e o fermento, né? E esse daqui não, esse daqui tem um sabor bem bom mesmo. Diferente, né? Tudo caseiro parece que é mais melhor do que, né, assim da... é verdade. Agora eu já experimentei fazendo fogão a gás, não ficou muito bom, não. Até lá de acha melhor assar eles no forno caipira mesmo. É, no forno a lenha. Fica mais melhor. Vou até me ajudar pra levar pra lá. A gente já vai levar lá pro forninho pra assar e mostra como é que vai ficar o resultado final. Então, depois de pincelado todos aqui, agora a gente vai estar levando pro forno pra gente tá assando. Eu levo uma, Adelaide, vamos lá. Bora lá. Levar ali pro forno pra... não pode meter nesse lugar, não. Olha
colocando aqui no forno já. Tem que arrumar um jeitinho, né? Porque a forma é grande. Pronto. Aqui ficou o tamanho, o comprimento da forma. Uhum. Talvez se a forma fosse maior, tinha crescido até mais, viu? Talvez. Cresceu bastante dos lados em cima. Agora eu vou fechar aqui. Pronto. Agora é só aguardar. É. Depois de um tempo aqui no forno, os pão já estão bem bonitos. Olha aí, gente, ó. Já estão ficando bem douradinhos. E a Adelaide aqui, ó, tá só na expectativa, ela né, Adelaide? Tá perto de tirar já. Acho que eu já vou tirar, tamanho disso, mas tá bom. É, já tá bem douradinho, né? É, já tá no ponto. Vai tirar logo. Tirar. Tá mais só mais pra sentar aqui, vou deixar um pouquinho naquele. Aí, ó. Eita, mas ficou bonito, hein? Olha aí, gente, ó. Como foi que ficou, ó. Bonito. Tá profissional, viu, Adelaide? Segunda vez, né, que eu faço só. É. E ficou bem bonito. Aí tu vai deixar aqueles daí durar é, mais durar um pouquinho, né? Durar um pouquinho, porque ele tá tão seco, só mais colorido que aquele ali, ó. Aí, ó. Mas tá numa cor bonita também essa daí, tá. Né? Eu acho que já tá assado, porque já. Ele tava só na quinturinha. Então ficaram assim, a mãe veio aqui, ó. Pra dar uma ajuda. É, pra tirar do forno. E aí essa receita aqui foi a mãe que ensinou a Adelaide. A mãe aprendeu, repassou pra Adelaide. Hoje a Adelaide já tá preparando aí os pão dela. Quem me ensinou também foi a minha irmã Nilda. Foi ela que me ensinou, sabia? A irmã Nilda. Repassando de pessoas pra pessoa que tiver o interesse de aprender, né? É. E a Adelaide ensinou bem certinho como é. E ficou assim. Então, gente, a nossa finalização das nossas delícias de hoje foram essas aqui, os pão da Adelaide. Nós vamos estar finalizando esse vídeo aqui com muita gratidão a Deus e agradecimento. Agradecer também a cada um de vocês inscritos aqui do canal que assiste. Que também possa ter muitas e muitas bênçãos na casa de vocês, na mesa de vocês. Que esse vídeo encontre vocês com muita saúde e paz. E foi um dia assim bem corrido, mas graças a Deus, muita gratidão a Deus, né, mãe? É, choveu, parou, deu tudo certo. Graças a Deus. Deus abençoe a cada um, né, que eles, cada inscrito e os que também estão, né? Todo mundo bem direito, todo mundo tem uma semana abençoada, Semana Santa, né? É. Uma sexta-feira santa, com Deus no coração, né? Que é mais importante, gente, ter Deus no coração. É. Fé em Deus. É. Se a gente hoje tá pra baixo, tá triste, mas amanhã a gente já pode estar feliz, né? É, sim. Se hoje a gente tá doente, amanhã já pode estar com saúde. Que Deus abençoe a cada um com muita saúde e paz. Amém. Pois é, gente, pois fiquem todos com Deus, sintam-se todos abraçados por mim, por a mãe, por Adelaide, por todos nós que fazemos parte do canal Vida Rural Cearense, e aqui vamos ficando na nossa simplicidade, com muita gratidão a Deus. Tchau, mãe, tchau, Adelaide, tchau, tchau, gente.